Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Festa de alegria, e exultarão.
destes meus ossos que esmagastes. Desviai o vosso olhar dos meus pecados e apagai todas as minhas transgressões. Criai em mim um coração que seja puro. Dai-me de novo um espírito decidido. Ó Senhor, não me afasteis de vossa face, nem retireis de mim o vosso Santo Espírito. Dai-me de novo a alegria de ser salvo e confirmai-me com o Espírito generoso. Ensinarei vosso caminho aos pecadores e para vós se voltarão os transviados. Da morte como pena libertai-me e minha língua exaltará vossa justiça. Abri meus lábios ao Senhor para cantar e minha boca anunciará vosso louvor. Pois não são de vosso agrado os sacrifícios, e se oferto um holocausto rejeitais. Meu sacrifício é minha alma penitente. Não desprezeis um coração arrependido. Sede benigno com Sião por vossa graça. Reconstruí Jerusalém e os seus muros, e aceitareis o verdadeiro sacrifício, os holocaustos e oblações em vosso altar. Demos glória a Deus Pai onipotente e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. Foi contra vós, só contra vós que eu pequei. Conhecemos nossas culpas, pois pecamos contra vós. Os meus olhos noite e dia vítimas da fome. Até o profeta e o sacerdote perambulam pela terra sem saber o que se passa. Registastes por acaso, ajuda inteiramente. De Sião, por
que feristes vosso povo de um mal que não tem cura. Esperávamos a paz e não chegou nada de bom. E o tempo de erguermos, mas só vemos o terror. Conhecemos nossas culpas e as de nossos ancestrais. Senhor, não nos deixeis. Não deixeis que se profane vosso trono glorioso. Recordar-vos, ó Senhor, não rompais vossa aliança. Conhecemos nossas culpas, pois pecamos contra vós. O Senhor, somente Ele é o nosso Deus. E nós somos o seu povo e seu rebanho. Aclamai o Senhor, a terra inteira. Servi ao Senhor com alegria. Ide a Ele cantando jubilosos. Sabe que o Senhor só Ele é Deus. Ele mesmo nos fez e somos seus. Nós somos seu povo e seu irmão. Entrai por suas portas dando graças, em seus átrios com hinos de louvor. Dá-lhe graça, seu nome bendizei. Sim, é bom o Senhor e nosso Deus. Sua bondade perdura para sempre. Seu amor é fiel eternamente. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor, somente Ele é o nosso Deus. Nós somos o seu povo e seu rebanho. De bom grado, eu me gloriarei das minhas fraquezas, para que a força de Cristo habite em mim. Eis porque eu me comprazo nas fraquezas, nas injúrias, nas necessidades, nas perseguições e nas angústias sofridas por amor a Cristo. Pois, quando eu me sinto fraco, é então que sou forte. Fazei-me cedo sentir, ó Senhor, vosso amor.
devo seguir. Ó Senhor, vosso amor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Fazei-me cedo sentir. Ó Senhor, vosso amor. O Senhor visitou o seu povo e o libertou. Bendito seja o Senhor Deus de Israel. Seu povo visitou e libertou, e fez surgir um poderoso Salvador na casa de Davi, seu servidor. Como falara pela boca de seus santos os profetas desde os tempos mais antigos, para salvar-nos do poder dos inimigos e da mão de todos quantos nos odeiam. Assim mostrou misericórdia a nossos pais, recordando a sua santa aliança e o juramento a Abraão, nosso pai, de concedermos que, libertos do inimigo, a ele nós sirvamos sem temor, em santidade e justiça diante dele, enquanto perdurar em nossos dias. Serás profeta do Altíssimo, menino, pois irás andando à frente do Senhor para aplanar e preparar os seus caminhos, anunciando ao seu povo a salvação que está na remissão de seus pecados, pela bondade e compaixão de nosso Deus, que sobre nós fará brilhar o sol nascente, para iluminar quantos jazem entre as trevas e na sombra da morte estão sentados, e para dirigir os nossos passos, guiando-os no caminho da paz. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor visitou o seu povo e o libertou. Levantemos o nosso olhar para Cristo, que nasceu, morreu e ressuscitou pelo seu povo, e peçamos com fé. Salvai, Senhor, os que remistes com o vosso sangue. Nós vos bendizemos, Jesus, Salvador da humanidade, que não hesitastes em sofrer por nós a paixão e a cruz, e nos remistes com vosso sangue precioso. Salvai, Senhor, os que remistes com vosso sangue. Vós que prometestes dar a vossos fiéis a água que jorra para a vida eterna, derramai o vosso Espírito sobre todos os homens e mulheres. Salvai, Senhor, os que remistes com o vosso sangue. Vós que enviastes vossos discípulos para pregar o Evangelho a todas as nações, ajudai-nos a proclamar pela terra inteira a vitória da vossa cruz.
Salvai, Senhor, os que remistes com o vosso sangue. Aos doentes e infelizes que associastes ao sofrimento da vossa paixão, concedei-lhes força e paciência. Salvai, Senhor, os que remistes com o vosso sangue. Digamos agora todos juntos a oração que Cristo nos entregou como modelo de toda a oração. Pai Todo-Poderoso, derramai vossa graça em nossos corações, para que, caminhando à luz dos vossos preceitos, sigamos sempre a vós como pastor e guia. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.